Ela estava toda molhada, que atravessou o lago aqui, ó. Ó, ela querem descer, mas ela sabe que não pode descer ali, que se ela pular ali, ela pode danificar os filhotes. Então ela quer vir na direção da câmera para poder ela ter segurança ao descer. Ela não pode pular, não. Se ela pular descendo de filhote, ela pode machucar os filhotes. E a mamãe sabe disso, né? Incrível. Esse tronco, pessoal, veio para cá, arrastado pelas correntezas, quando a barragem de Serrinha sangrou o ano passado. Olá, galera que curta os vídeos de Haroldo Bauer, o rei das serpentes. Pessoal, vê que coisa triste. Hoje, o dia foi de tanto a última noite, como também o dia todinho hoje foi de chuva. Muita chuva. Sem falar que está com 16 dias hoje que está chovendo direto. E a nossa mamãe Cuíca está passando por uma dificuldade monstruosa. Acredito que esses últimos 10 dias foram os piores da vida dessa mamãe Cuíca. Porque ela está encontrando uma grande dificuldade para encontrar suas tocas aqui na roça, devido às fortes chuvas ter formado um monte de lago e o solo já está encharcado. Ela não tem mais para onde ir. E quando ela sobe em uma árvore, ela começa a escutar o som das aves de rapina, aonde estão as corujas buraqueiras, o gavião carijó e o gavião marrom. Todos eles, quando emitem um som, a cuiquinha morre de medo. É meio que solta uma bomba no ouvido dela, porque ela sabe que esses predadores podem abater ela. E se abater ela, os filhos vão ficar sem a mamãe, vão ficar sem sua proteção, né? Ela tem que tomar cuidado também com os anuns pretos, aqueles anuns pretos, o arma de gato e também o guira-guira, porque esses pássaros podem predar os filhotes rapidinho. Eles andam de rebanho e se eles descerem uma mamãe com desse tanto de filhote, ela se alimenta de, esses pássaros vão se alimentar de todos. O Cauã, Cauã. Estão cantando aqui também no fundo, na roça de cima. E isso causa um dano desgraçado para a audição da mamãe, dessa mamãe Cuíca. Pois ela está aí, ela se encontra agora com 11 filhotes, pois ela já perdeu dois filhotinhos daquele. Acredito que ou foram capturados durante a noite por predadores, ou devido a essas fortes chuvas, a mamãe deve ter derrubado das costas. E assim o filhotinho veio a morrer sem a presença da mamãe. Esses filhotes vão precisar da sua mamãe ainda por 60 dias. Ó, ela voltando, ó. Tá tentando. E o pior é que ela não tá conseguindo. É, ó. Pronto, ela vai descer na pontinha lá, que fica bem próximo ao solo. Ela não tá conseguindo encontrar um local seguro para ela manter seus filhotes guardados.